Aí, galera, já coloquei aqui, ó, a isca pendurada no centro do balde. O balde já está enterrado, as folhas sobre o balde, cobri o balde com as folhas, a isca pendurada. Vamos ver no que vai dar. O zarato vai vir dali, ó, da frente, debaixo do tronco. Estão todas ali debaixo. Vou colocar aqui uma salmoura essa salmoura da pele de frango. Vou colocar vindo de lado do tronco até o balde. Eu vou deixar aqui a câmera filmando, beleza? Vamos que vamos. Show! Esse é o aratuzinho. A armadilha que eu botei aqui, ó. Sensacional essa armadilha. Já vi que ela funciona.